Que coisa mais linda a desocupação daquele prédio público ali no centro. Que coisa mais linda o detimento por parte da brigada, que foi totalmente profissional na operação. Tudo é performático, né? Lanceiros negros, eles tudo dão, esse pessoal aí, quando faz esse tipo de invasão, eles dão nomes, eles querem teatralizar. Segundo alguns moradores do local, crianças passaram mal com o gás lacrimogêneo. Aí já vem o vitimismo aqui, aí já vem a historinha, já vem a ilustração. Parabéns à nossa brigada por mais uma ação enérgica que retirou os invasores desse prédio. A polícia de Porto Alegre está de prontidão na porta do prédio público desocupado hoje, depois de muita confusão. O edifício abrigava cerca de 200 pessoas que foram retiradas à força pela Brigada Militar. O deputado estadual Jefferson Fernandes, do PT, presidente da Comissão de Direitos Humanos da Assembleia, e outras 5 pessoas chegaram a ser presas. A polícia informa que agiu dentro da lei e que cumpriu uma decisão da justiça. Mas as imagens da retirada dessas pessoas conhecidas no centro da cidade por não causarem problema impressionam. Até porque tinha crianças no local. Os lanceiros negros são um dos grandes símbolos da resistência negra no Rio Grande do Sul. A história sempre tem essa questão de construção, memória e história. Até que ponto a verdade existe? Até que ponto a verdade emana dos documentos? A Declaração Universal dos Direitos Humanos, ela pregou que as pessoas são livres para dizer da sua opinião e se organizar. Mais do que isso, morar dignamente é um direito humano fundamental. Então a ocupação, o movimento, tem tudo a ver com a Declaração Universal dos Direitos Humanos. O MLB, ele é um movimento de luta nos bairros, vilas e favelas, né? Ele é um movimento nacional de luta por moradia. Ele existe desde 99. Nasceu principalmente no Nordeste, né, com as ocupações urbanas, justamente nessa luta pelo direito à moradia digna e pela reforma urbana. Da margem pro centro, um centro sem margem, ocupem atentos, espalhe a mensagem. Não é paisagem, a imagem que vê, violência por quê? Viemos debater. Em Porto Alegre, no Rio Grande do Sul, a gente iniciou o trabalho em 2015, que foi na preparação da ocupação Lanceiros Negros. Como é que funciona o movimento para preparar uma ocupação? A gente geralmente passa com megafone, com panfleto, quando consegue um carro de som, para passar nas comunidades, né, nos bairros mais periféricos da cidade, para chamar as pessoas para uma reunião, né, as pessoas que pagam aluguel, que estão em área de risco, que moram de favor, que querem lutar pela moradia digna, para que as pessoas saibam o que estão fazendo, que não é algo ilegal, né, como tentam colocar, e que a gente está lutando por um direito. Quando eu completava na Andrade Vende Água, eu fiz muita amizade com aquele vendedor ambulante que tem ali. E ele me indicou a Lanceiros. Aí quando eu cheguei lá para conversar, eu comecei a falar e depois desabei chorando. Sabe quando tu começa a falar e no fim tu desaba?
E a coordenadora de lá entendeu bem o meu caso, se comoveu, né? E pediu para que eu participasse da reunião, que eu acho, hoje eu sei que é como uma seleção que eles fazem, porque não entra qualquer pessoa, tem que ver os problemas, se as pessoas aceitam as regras e tal, né? Se a pessoa não usa droga, se a pessoa não tem envolvimento, esse monte de coisa. Tinha uns comerciantes que achavam que a rua estava mais segura quando nós estávamos ali. Em relação a assalto, em relação... Porque, querendo ou não, sempre tinha uma pessoa de plantão, né? Nossa portaria nunca ficava sozinha. E nós tínhamos uma relação, o pessoal vinha aqui, conversava, compravam livros, né? Eu cheguei a fazer uma doação de alguns livros infantis numa época, dei uma Olga até, um livro da Olga Bernardi, no outro momento. Né? Nós tínhamos uma boa relação, assim, claro, eu não tinha nenhuma militância, nada, mas eu mantinha uma aproximação, assim, simpatizava com a ocupação, né? As nossas ocupações, elas sempre, a gente tenta dar um nome marcante, assim, né? Um nome de heróis do nosso povo, de figuras, de lutadores do nosso povo que marcaram nossa história e fazer um contraponto com a historiografia burguesa, né? Que conta só um lado da história. Hoje, o movimento social usa esse termo, Lanceiros Negros, porque evoca luta, evoca um passado onde aqueles que foram derrotados, apesar da derrota, se ergueram e não aceitaram os ditames do poder. Isso está presente na história do Brasil, né? Eu acho que desde o nascimento das polícias, né? As polícias nascem exatamente, né? Lá no Rio de Janeiro, quando era a capital do Brasil, né? Quando, enfim, né? Quando eu tinha ainda, né? A guarda, né? Nasce exatamente para conter, né? Uma determinada população, né? E geralmente conter essa população em determinados espaços geográficos da cidade. E nesse sentido nós vemos que o Estado, apesar de todas as modificações, continua empreendendo ações de violência para aqueles que lutam pelas condições de vida, lutam pela vida sua vida, pela vida dos seus filhos. E o Estado muitas vezes age de modo extremamente brutal, principalmente nas periferias, como nós vimos, e principalmente quando se coloca aquilo que é sagrado, a propriedade privada. Saber que há 2 anos antes dessa data, nós fomos convidados a conhecer a Ocupação Lanceiros Negros. Da margem pro centro, um centro sem margem. Ali eu já tive um contato com as pessoas e percebi que eram mulheres, na maioria, trabalhadoras domésticas, com filhos, alguns eram indígenas que antes moravam na rua e agora moravam dentro de um prédio público. E passamos durante 2 anos tentando de uma forma ou outra que tivesse um destino para aquelas famílias. Às 7 horas ia ter uma audiência pública, né, na Assembleia Legislativa sobre a questão da ocupação de Lanceiros Negros. Era uma audiência marcada há mais de um mês. Então não tinha nada programado com a reintegração de posse, né? A reintegração ela foi expedida numa segunda-feira, antes dessa audiência, com a juíza autorizando que fosse feita depois do horário do expediente, nos finais de semana e aos feriados. O pessoal do Lanceiros, pelo que eu acompanhei daqui, né, eles não estavam esperando que fosse naquele momento, eles estavam esperando que a estratégia da brigada fosse a mesma da anterior, né, mas de manhã ou de madrugada, né, não no horário que aconteceu a desocupação. E foi por volta das 18 horas e 30 minutos, quando eu abri a audiência pública para tratar do assunto, perante várias autoridades, lideranças do movimento, veio a informação
que a Brigada Militar estava indo para o local para cumprir a ordem judicial. Porque todos nós estamos apreensivos com a informação de que a Brigada Militar, dentro de em breve, vai começar a ocupar o espaço no entorno do prédio ali da ocupação Lanceiros Negros para operar uma ação, como eu disse, fruto do que o juiz da causa já ordenou. Eu passei, estava o pessoal fez o ato ali tal, e eu fui embora, dizendo, talvez aconteça alguma coisa de madrugada. E aí, para minha surpresa, eu escuto na rádio, até na rádio Bandeirantes, o processo de desocupação. Veio um comunicado das famílias da ocupação que naquele momento começava a se montar o cerco ao redor da ocupação pelas forças do Estado para proceder à desocupação. Para todos saberem, aquele foi um dos dias mais frios aqui do nosso Rio Grande do Sul. E ó, vamos lá! Assim que iniciou a assembleia, já começou a chegar os PMs, né, bloqueando a rua e tal, a choque. Então, quando tu começa a ver aquele movimento todo que tu acha que é só em filme, eu fiquei bem assustada. E diferente do que eu imaginava, que eles cercariam o quarteirão para fazer a desocupação no outro dia, eles já se dirigiram para o local da ocupação numa formação de ataque, com escudos, não se enxergava o rosto dos policiais, e desceram a ladeira, simplesmente atropelando todo mundo que estava pela frente. Como eu era uma das pessoas que ali estava, não foi diferente. Olha aí! Estão atirando no deputado! Está atirando no deputado, velho! Eu lembro que a primeira reação que eu tive foi levar as mãos em direção aos escudos, porque eles vinham para derrubar. E tentava, em vão, gritando, pedindo, enfim, que o comandante viesse conversar comigo. Porque ali eu já senti que o clima era de guerra. E a gente estava com duas sensações. A sensação do medo, que a qualquer momento eles iam entrar, até então a gente não sabia o que eles iam fazer, né? E um pouco de esperança, esperando que viesse a se eliminar, impedindo que eles entrassem. Não se teve, por exemplo, reuniões, né, anteriores para dar cumprimento, né, à ação, né, da reintegração. Né? Existe também um protocolo interno, né, da Brigada Militar, né, para cumprimento, né, das reintegrações de posse. Aquele protocolo não se efetivou. O oficial de justiça que capitaneia a operação em nome do judiciário, ele vem para ler a ordem expedida pela juíza. E não via-se, até o presente momento, nenhum oficial de justiça, muito menos o comandante da tropa. Nós só víamos os escudos, as armas, os capacetes, enfim, e nada de diálogo. Tem um momento que o deputado Jefferson pega um megafone, né, como representante da Comissão de Direitos Humanos, e informa que está ali para poder tentar uma mediação, uma conversa, saber se os protocolos estão sendo cumpridos ou não, né? Atenção, pessoal! Quem está falando aqui é Jefferson Fernandes, sou presidente da Comissão de Cidadania e Direitos Humanos da Assembleia Legislativa, sou deputado estadual. Nós estamos em plena audiência pública para tratar dessa ocupação. A ordem judicial, ela não pode ser cumprida depois das 18 horas. E quando cumprida, tem um protocolo que a Brigada Militar tem que cumprir. Após alguns minutos de intensos pedidos, apareceu o oficial de justiça dizendo que nós tínhamos que sair do local. Não tentou nenhuma mediação. Não apresentou se ali estava conselho tutelar,
Corpo de Bombeiros. Quando eu vou cumprir uma ordem judicial, né, eu preciso, né, ler aquela ordem judicial, né, e tentar então estabelecer isso, né, essa forma de mediar, né, chamar a liderança, ler para a liderança, né, propor então, né, um tempo para que a liderança, enfim, faça a sua assembleia, que retorne, para que eu possa cumprir sem a utilização do uso da força. Né. Onde é que está o respaldo para uma desocupação nessa hora? Uma desocupação nessa hora? Primeiro atira, depois pergunta. Onde é que está o mandado? Está aqui no mandado. Qual é o horário da desocupação? Como qualquer hora. Mas qualquer hora. Vou dar uma satisfaçãozinha aqui, ó. O cumprimento da ordem aos feriados e finais de semana, bem como fora do horário do expediente, porém, se necessário. Mas à noite, infelizmente, aqui o pessoal está usando como moradia. Das 6 às 20 horas é horário do expediente, nós estamos em 7 horas e 35 minutos. Ainda vou entrar. Sim, mas tem um princípio básico da inviolabilidade do lar, da família. Vocês não podem fazer isso, gente. Isso aqui vai dar violência, gente. Vocês vão ser responsabilizados. Vocês foram... Vocês chegaram batendo. Vocês agrediram. Mas como que não? Tá gravado! Tá gravado! Como nós estávamos ali temerosos de que o pior poderia acontecer com as crianças que ali estavam, com as mulheres, enfim, eu disse que sem essas garantias nós não íamos sair. A gente organizou alguns grupos, que alguns ficaram responsáveis pelas crianças, que foi o que a gente se preocupou mais em proteger. No fim de tudo, foi o pior local que a gente acabou escolhendo, porque foi o primeiro local que eles lançaram a bomba. No terceiro andar. Meu Deus! Pessoal! Entrada pacífica! Pelo amor de Deus, pessoal! Pelo amor de Deus! Ah, que legal! Violência, amigo! E depois de um tempo, chega uma outra parte da tropa, descendo a rua da ladeira também, se eles já estavam de frente pra gente, e vem pelo lado, e começam a arrancar e arrastar um por um das pessoas que ainda, depois de tanta bomba, conseguiram permanecer na frente do portão. Eu não pedi em nenhum momento que eles não cumprissem a ordem judicial. Eu só dizia, cumpram o protocolo que orienta a Brigada Militar. Mas minhas palavras não tinham eco, a tal ponto que retornou o oficial de justiça e num tom um tanto irônico, disse, tem que sair daí porque senão todo mundo vai preso. Eles chegaram lá com muita raiva porque a gente dificultou a entrada, desde lá de fora até chegar lá dentro. A gente trancou a entrada. Então a gente dificultou o caminho deles. Então quando eles chegaram até nós, tipo, eles estavam assim, ó, querendo nos esganar, eu acho, né? Não fizeram, eu acredito, porque viram que a maioria tava com o celular filmando, assim. Porque eles vieram com aquela força da caminhada que tu percebe que a pessoa tá irritada. E aí eles gritaram, tão aqui. Parecia-se tranquilo, né? Passaram pra nós o papel que eles iam fazer. Agora, no momento que aqueles celulares se desligaram, já mudou completamente de figura, né? As armas já estavam apontadas para as pessoas, uma assim, na altura da criança, o Hugo, um indígena que tem 3 anos. Eu ficava brava porque eu tava demorando para pegar minhas coisas, porque eu não sabia o que eu ia pegar. E eles apressando, o rapaz lá ainda me perguntou para que livro, chutou a caixa. Outro ofendeu a outra indígena, minha vizinha da frente, porque tava demorando, mas ela é uma senhora de idade, tava sozinha, então não é fácil pra arrumar as coisas. Avalizou tudo isso. Cadê o comandante de vocês? Quem é o que comanda essa tropa? É um troço absurdo. Absurdo. Vai pro Camburão. Fica no Camburão eu, o deputado Jefferson e mais uma menina, a Marina, né, uma estudante da UFRGS, que tava lá na resistência também. Foi presa também. A gente foi depois enquadrado, eu e ela, né,
em resistência e desobediência, e mais outras pessoas que eles também prenderam. Foi ao total, se não me engano, 6 pessoas que foram detidas. Eu fui comunicado do evento que eu estava, que havia acontecido a prisão do deputado Jefferson Fernandes, e imediatamente eu saí dali, ia me deslocar até o local, e aí recebi a segunda informação que ele tinha sido colocado em um camburão. Me colocaram com 2 pessoas ali dentro, 2 mulheres, saíram fazendo manobras bruscas, nitidamente também para constranger, estacionaram ao lado do Palácio Piratini e ali ficamos. Presumo que mais ou menos uns 20 minutos. De uma certa forma, eu contesto aquelas prisões das lideranças, porque, bom, nós tínhamos um deputado, né, estadual, que tem imunidades parlamentares, né? Isso está previsto na Constituição Federal e se aplica à Constituição Estadual. Cheguei ali, ainda o camburão estava ali, as 2 jovens presas ainda estavam ali, e o deputado Jefferson Fernandes muito abalado emocionalmente. Que tempo são esses, irmão? Você é bravo, você é bravo. Cara, tu lembra aquela hora ali que eu te liguei? Que eu, tava, eu disse, olha, tá chegando o pessoal. Cara, foi eu encostar no escudo da brigada e pouco tempo, né? Bom, aí acabaram me algemando, me botaram dentro do camburão com 2 meninas que continuam ali dentro. Rodaram por aqui e agora pararam aqui e me soltaram. É um troço insano, cara. Mas a polícia dela já tá encaminhada. Ela fica aqui. Vocês têm que conduzir para a área judiciária. Vocês não podem manter ela presa aqui. A gente já tinha pedido, mas isso é... A gente entra no palácio, eles revistam as nossas coisas, nossas mochilas. Quando a gente chega, já tem os outros meninos que tinham sido detidos lá também. E os brigadianos vão dar o depoimento deles, eles dão o depoimento e a gente decide só depor em juízo. Me parece assim que o que mais faltou nesse contexto foi essa mediação e essa forma, porque isso é o que os documentos internacionais, a própria ONU, né, determina, principalmente quando eu estou falando de crianças, né, de situações onde tem idosos, né, exatamente que o Estado propicie isso, né, que ele propicie esse local para as pessoas, né? E que o Estado, para isso, não se utilize do uso da força. Nós estamos vivendo um momento que nós poderíamos denominar de necrocapitalismo. Por quê? Necro, a questão da morte, é a submissão da vida ao poder da morte. Em certo momento, o capitalismo usa a violência para alavancar a acumulação de capital, para alavancar seu enriquecimento. Mas isso era um subsídio, era um meio para chegar a um fim. No momento, a própria morte, a submissão da vida à morte, se torna também um meio de acumulação. Eu digo isso porque, nesse momento, em muitas partes do mundo, os povos são atacados nas suas condições básicas de vida. O acesso à alimentação, o acesso à água e, principalmente, que é a questão que nos cabe aqui, a questão da habitação. Qualquer forma de luta, né, pela moradia, né, pela vida, ela tem que ser respeitada. No caso dessa ocupação, é isso. Esse prédio está fechado há mais de 10 anos, né, não cumpria função nenhuma. Né, e as pessoas que, né, pelo que eu vi, elas são vítimas de enchentes, de não ter moradia. Né, um prédio não cumpria sua função social. E eles têm o direito de lutar por uma coisa, por uma vida digna. Então, a minha simpatia é por quem luta e quem quer dignidade na vida. O problema é que o atual governo do Estado está muito mais preocupado em vender essas áreas a preço irrisório para pessoas que querem explorar esses imóveis ou para fins comerciais, ou mesmo até para especulação imobiliária, mas não se pensa uma política habitacional ou mesmo
talvez comercializar esses imóveis para daí então ter recursos para uma política de casa para o nosso povo, está longe disso. O atual gestor não está preocupado com a sua obrigação, que é garantir o direito à moradia digna, já que é um direito das pessoas e é uma obrigação do Estado. E a gente viu isso no centro da cidade, né? A metros, né? do coração dos poderes da cidade, né? A gente tinha o poder legislativo de um lado, né? O poder executivo de outro, o poder judiciário, né? Na Praça da Matriz a gente tem essa reunião, né? E a metros dali a gente verificou aquilo que a gente já sabe que existe, né? Na sociedade, e por isso que isso se escancarou tanto, né? Respeito perdido, direito tirado, mocinho bandido, quem é o culpado? Achado perdido, sem dono acuado, é pobre sem cobre, acesso negado. Faltou atendimento a quem tem necessidade. Pela postura que o governo executou aquela operação, ele queria criar medo nas pessoas para que elas se desencorajassem a se organizar, e certamente um exemplo para os outros movimentos sociais, para que não reivindicassem os seus direitos. Porque tamanha truculência só tem essa explicação. Inclusive sabendo que aquilo ali estava sendo filmado, fotografado no centro da cidade, é a plena certeza da impunidade, inclusive. Acreditando que não dá nada. São pobres, pessoas em situação de rua, não vai ter quem fale por eles, a população está tomada também por uma ideia de exclusão, de ódio, porque essas pessoas, em tese, atrapalham. Para mim, isso movimentou o choque. O policial que estava na ponta, ele apenas operou ordens anteriores. Teve autoridades de alto escalão que pensaram a operação na tarde do dia 14. Nós estamos vivendo uma contradição entre o uso de alta tecnologia, redes, tecnologia móvel, drones, nanotecnologia, convivendo com a mais baixa condição de vida. Miséria, falta de habitação, cada vez mais crescem os moradores de rua, nós vemos as pessoas nas ruas sem casa, sem condições e sendo atacadas constantemente, sistematicamente pelos poderes do Estado. Nós estamos vivendo como num tempo de exceção, onde as pessoas, os seus direitos individuais estão sendo atacados, retrocessos estão acontecendo. Respeitar ou defender o direito, né, humano de uma pessoa é defender o de todos, né? Então, a partir do momento em que eu acolho essa causa, em que eu defendo, né, as garantias, as liberdades, né, os direitos mínimos das pessoas para que a gente possa viver, né, dignamente, eu tô reforçando isso, né? E a partir do momento em que eu não faço isso, eu tô dando vazão a que as violações elas ocorram, né? De forma intensa, como foi o que a gente visualizou no dia 14 de junho. Ninguém mais quer gurus, né? Ninguém mais quer grandes líderes infalíveis. O que nós queremos é que as pessoas tenham seu protagonismo, principalmente os jovens. Os jovens que estão num momento tão difícil, momento de alienação com tecnologia, momento de alienação com consumo. E nesse sentido, essas experiências das escolas ocupadas, as experiências dos movimentos que lutam pela moradia, que se organizam, elas têm que ser trazidas para todos os movimentos, criar um novo. É isso que a gente precisa. Porque as velhas formas, elas estão viciadas e já não convencem ninguém. Que por enquanto, eu acredito que quem tá ganhando é esse pessoal que tem grana, sabe? Mas eles não estão ganhando porque eles têm grana. Eles estão ganhando porque eles têm estudo, porque eles têm consciência política. Eles não vão aceitar um emprego de R$300 quando eles sabem que o salário daquele emprego é R$1.000. Nós, da classe pobre, a gente nem sabe quanto que é um salário mínimo, muitas vezes. Então, essas batalhas que eles estão ganhando agora, tá mudando, tá incomodando. Por isso que a gente tá entrando nesse clima de guerra.
porque o pessoal tá tirando a venda dos olhos. Centro sem margem, ocupem atentos, espalhe a mensagem. Não é paisagem, a imagem que vê. Violência por quê? Viemos debater. Memória coletiva, ainda hoje viva. Lembramos o som que o horror de estar na rua numa noite fria. Despejo e covardia, direito à moradia. Na cidade que finge não ver o estado violento, a democracia. O ser longe de casa, uma casa longe do ser. Alarme que soa, sirene que liga, o pai que se humilha pro filho não ver. E atira sem coração na missão, violência e despreparação. Quem entende o processo sabe o retrocesso. Uma violência do Estado no Rio Grande do Sul. Uma violência da justiça no Rio Grande do Sul. E do comando da brigada militar que executou a ação exatamente como foi imposta, exatamente como foi dita. Essa noite, aquela noite, a orientação era: vocês vão dar um exemplo que vão tirar os lanceiros negros dali a qualquer custo. Ocupar, resistir de verdade. A noite mais fria da cidade.